Gente, vamos falar dessa notícia que chamou a atenção na internet. A gente fez um vídeo falando sobre isso, né? Até então se acreditava que era o início de uma treta que terminaria, mas tá tendo continuação entre dois influenciadores famosos, né? Que é a Antônia Fontinelli e o Carlinhos Maia. Assim, uma coisa assim, gente, é uma opinião minha. Eu não sei como essas tretas começam, assim, quais são as motivações, né? Porque a gente vê essas situações na internet, mas a gente vê de uma forma muito distante, né? Assim, quando você começa a falar de uma pessoa, entrar numa vida pessoal de uma pessoa, eu sei que tem a motivação do engajamento, do like, né? Porque essas pessoas também vivem das suas próprias imagens. Mas além disso, assim, eu não sei se tem mais coisas, né? Mas o que que aconteceu? Para quem não lembra, a Antônia Fontinelli, ela fez críticas pesadas ao Carlinhos Maia, quando o Carlinhos Maia teria postado uma foto mostrando ali um relógio de diamante, né? Essa coisa, as pessoas têm necessidade de ficar postando, né, as coisas que ela tem, a quantidade de coisas que ela. Não sei, mas isso aí é de cada um, né? E aí, em determinado momento, a Antônia Fontinelli falou o seguinte: olha aí, ó, você tá postando essa foto aí, né, do seu relógio, né? No fundo ali da foto tem um pozinho branco, né? Cocaína, né? E aí a Antônia Fontinelli teria ali acusado o Carlinhos Maia de ser um cara que usa drogas. Aí ela ainda fala: nossa, olha o que a fama faz, né? O cara tem tudo, e mesmo assim tá no mundo das drogas, né? Então, assim, é uma acusação séria para você fazer em rede social, né? Ainda mais quando ela é uma influenciadora que tem um número grande de seguidores, né? Milhões de seguidores. Então, o que ela fala atinge bastante, principalmente quem segue ela, né? E aquilo assim, né? De novo, né? A gente vê essas notícias dessas pessoas famosas, a gente vê de uma forma muito distante, né? Porque assim, o que faz uma pessoa ir na rede, ir na sua própria rede social, falar que um influenciador muito famoso estaria usando drogas, né? Eu particularmente não sei. Deu a entender ali quando o Carlos. Aí, lógico, o Carlos Maia ficou lá revoltado, né? Falou: essa mulher vive falando mal de mim, eu tô cansado, vou processar ela. Ele deu a entender, o Carlos Maia, que ele deu a entender, então não sei. Que ele e a Antônia, em algum momento, tiveram uma amizade, parecia uma amizade legal, e aí houve um rompimento, né? E aí o Carlos Maia respondeu, falando que tava cansado dessa. Aí a palavra dele: essa mulher vive me atacando, eu não sei por que essa mulher vive me atacando, e agora eu vou processar ela, né? Na época, a Antônia Fontinelli falou também ali que ele fica postando vídeos de homens bêbados, que isso não era legal, né? Que ele influencia milhares de jovens. O Carlinhos Maia rebateu falando que posta vídeo de pessoas adultas, que quem tem que educar seus filhos são os pais. Beleza, ela voltou a falar sobre o Carlinhos Maia, e agora ela também voltou a criticar o artista, porque, segundo ela, o Carlinhos Maia, por ter uma grande influência, ele teve alguns negócios que influenciaram os seguidores dele a entrar nesse negócio, e os seguidores dele teriam perdido muita grana pelo comportamento irresponsável do Carlinhos Maia. Qual que foi dessa treta? Ela relembrou aí uma franquia de hambúrguer aí que o Carlinhos Maia chegou a ter, e ele chegou a divulgar e incentivar os seguidores a entrarem nessa franquia, e depois essa franquia teria quebrado, né? E muitas pessoas, segundo a Antônia Fontinelli, teriam perdido dinheiro. E ela fala de uma pessoa lá que seguiu o Carlinhos Maia, que investiu uma grande quantia e perdeu. Depois ela relembrou um banco, né? Lembra que o Carlinhos Maia chegou a abrir um banco digital, né? E muitas pessoas ali, por seguirem ele, teriam entrado nisso aí, investido, e teriam perdido muita grana, né? Nos dois casos, o Carlinhos Maia falou que não teve culpa, que quando percebeu que o negócio não era um negócio legal, saiu fora. Mas a Antônia Fontinelli falou que, né, ele fez muitas pessoas perderem dinheiro enquanto ele ganhou. Assim, gente, é uma coisa assim. Eu acho que nesse ponto a Antônia Fontinelli tá até certa. Eu acho que quando você é um grande influenciador, quando você tem milhares de pessoas seguindo você, e quando você vai incentivar as pessoas a investirem num negócio, ainda mais um negócio que você está abrindo, que você faz parte, porque você também vai lucrar, você tem que ter muita responsabilidade, né? Porque, primeiro, o artista, principalmente o influenciador, ele depende da sua imagem, né? E aquela pessoa que segue o influenciador acredita nele. E muitas vezes, o pouco dinheiro que ele tem, ele investe ali acreditando que vai ganhar muita grana. E isso não é só o Carlinhos Maia, não, né? A gente tem muita gente responsável ter esse comportamento na internet, né? Iludindo as pessoas a investirem sua grana, que muitas vezes é tudo que as pessoas têm. E muitas vezes essas pessoas perdem tudo, enquanto a pessoa lá, o influenciador, a pessoa da internet, está ganhando muita grana. Então, nesse ponto, aí eu estou dando a minha opinião, né? Nesse ponto eu concordo com ela quando ela fala que os influenciadores, os grandes influenciadores, eles têm que ter responsabilidade naquilo que eles divulgam.
Isso vale para ela também, é claro. E aí ela continuou, né, criticando, e ela relembrou esses dois casos do Carlinhos Maia, né, onde ele incentivou as pessoas a, de certa forma, a entrarem com algum tipo de capital nesse banco, que era o banco do Carlinhos Maia, que ele tinha aí direitos, e depois dessa hamburguerinha, né? E assim, de novo, né? Quando a gente vê essas histórias desses influenciadores famosos, por que eles começam a se atacar? Eu não sei se é uma coisa que começa do nada, de repente a pessoa vê. Eu não sei se a Antônia Fontinelli olhou os vídeos, se incomodou e começou a atacar. E ela falou que tem esse direito, porque ela é uma grande influenciadora e ela zela ali pela juventude. Segundo ela tá fazendo isso para proteger a juventude. Ou se realmente tem alguma coisa mais pessoal por trás disso, a gente não sabe. Mas o que eu sei, gente, que nesse mundo digital que cada dia mais domina a sociedade no mundo, esse tipo de comportamento nas redes vai ser cada dia mais normal, né? Essas exposições e esses ataques entre pessoas famosas, porque muitas vezes dá engajamento, e querendo ou não, gente, engajamento é necessário para quem vive de internet, e cada vez mais as pessoas estão vivendo da internet. Eu não sei se essa treta vai acabar.